Essas são algumas curiosidades que você provavelmente não sabe sobre cães. Existem mais de 340 raças de cães reconhecidas em todo o mundo. Algumas raças são conhecidas por viver muito, outras por suas habilidades de caça e algumas simplesmente por serem bonitas ou fofas. Assim como a nossa impressão digital, cada cão tem uma impressão nasal única que pode ser usada para identificar cada cachorro. Assim como os humanos, os cachorros também têm dentes de leite que caem à medida que crescem, dando lugar aos dentes permanentes. A personalidade do cachorro é influenciada pela sua família. O seu comportamento é totalmente influenciado pelo ambiente que o cão convive. Ou seja, se a sua casa é agitada, a tendência é que o cão seja mais agitado e ansioso. Por isso que a gente deve ter um comportamento estável e calmo se a gente quer que o nosso cachorro seja assim também. Deixa um like se você ama cachorros.